Uma calça. Que isso? Eu acho que é... Ah, não tem nada, cara! 10 mil comentários. Monark, volta a gravar. 100 mil likes! 100 mil likes! Fala aí, pessoal! Aqui é o Venom Extreme trazendo mais um vídeo aqui no canal, galera. E hoje eu estou muito empolgado. Por que eu tô empolgado, Duda? Por quê, vai? Porque hoje, pessoal, eu vou encontrar um dos meus melhores amigos, mano. Quem é essa pessoa, Venom? O que eu posso dizer sobre essa pessoa? Ele é youtuber? Sim, ele é youtuber. Ele tem mais de 1 milhão de inscritos? Sim, ele tem mais de 1 milhão de inscritos. Tem mais de 2 milhões de inscritos? Sim, ele tem mais de 2 milhões de inscritos. Ele tem mais de 3 milhões de inscritos? Sim, mano, ele tem mais de 3 milhões de inscritos. Ele é português? Ele é brasileiro? Ele é espanhol? Ele é marroquino? O que que ele é? Ele é brasileiro, pessoal. E tá vindo aqui me visitar em Portugal. E vocês vão poder saber quem é essa pessoa que tá vindo pra cá. Tá vindo visitar Portugal, tá vindo conhecer a casa. Tu vai conhecer também os youtubers todos. Eu acho que ele tá vindo pra cá bem empolgado também com tudo que vai acontecer aqui. E eu também fiquei muito feliz quando recebi a notícia sabendo que essa pessoa está vindo aqui pra Portugal. Vai ficar aqui em casa muito tempo. Muito tempo, não sei quantos dias ele vai ficar. Quando ele chegar eu vou perguntar. Eu espero que seja muito tempo. Bebendo água no bico, Eduarda. Nossa, Duda é tão fofinha. Não, mas olha aqui, eu vou me defender. Só tem um pouquinho, eu já vou jogar fora a garrafa. Vamos aqui pra fora, pessoal. Tá vendo? Vocês ficam falando, nossa, vendo, tua namorada é tão fofinha, tão bonitinha, não sei o quê. Isso não se faz, Eduarda. Gente, vocês também fazem isso. Confesso. Quem já bebeu água no bico, escreve. Eu já bebi. Todo mundo já bebeu água no bico, todo mundo já bebeu. Tem muito tempo que eu não vejo, estou muito ansioso pra reencontrá-lo. Eu acho que vai bater uma nostalgia épica. Vai bater uma nostalgia muito grande em todo mundo, não só em mim, cara. Eu tô explodindo por dentro. Pessoal, já chegaram aqui, vamos ver. Olha só, a pessoa já tá aqui, galera. Eu pensei que ia buscar no aeroporto. Alô? E aí? Tô indo aí, mano, tô indo aí. Deixa eu abrir, deixa eu abrir. Vamos ali, Duda, vamos ali. Chegou, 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 galera. Chegou? Chegou. A gente ia buscar ele no aeroporto. Pois é. Tipo, eu vi que ele tava tocando, já comecei a gravar. Ih, olha lá, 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 lá. Ó, eu não sei se conseguiram já saber quem é. O estilo dele já conheço de longe. Tá vindo ali com a malinha, todo feliz. Não tem como não conhecer esse menino, ó. Ih, ganda barba. Boa, moleque, tão feliz ele. Aê. Ah, ei, menor. Tempo, mano. Caraca, Felipe, já vou começar a gravar, meu. Então, eu sei que você ia falar, você ia me pegar lá, mas eu resolvi fazer uma surpresa. Eu peguei o Uber, cheguei aí. Desculpa, já tá apontando a câmera pra tua cara, mano. E aí, galera? Eu falei, já vou chegar gravando mesmo. Ah, eu não gosto de câmera, não tô acostumado com isso, sai, sai. Tô acostumado sim, caraca, ganda monarca. Você é bem-vindo, mano. Eu vou levar pra mala pra você. Pô, obrigado. Tavam 5 graus ou 4 graus, nós pulando na piscina. E na época eu tinha, sei lá, 300 mil inscritos e o monarca pediu 200 mil likes. E bateu 200 mil likes com 300 mil inscritos, mano. Aquela época era a época de ouro. Do época de ouro do YouTube. Com certeza. Eu vou deixar o link desse vídeo, pessoal. Na descrição, vocês passem por lá e assistam o vídeo que tá muito bom. Nosso evento, velho, tá muito frio. Legal. É, não sou um grande marco. Só vai. Casa. Ah, legal, hein, meu? Tem até uma maquininha de café, ela vai tirando. Pitalzinho massa também. Tem, mano. Mas aqui fora tem, tipo, um jardim, só que não existe jardim. Hã? Só existe a terra. Pronto. Sim. Jardim. Mas, cara, tem alguma coisa ali estranha ali. Hã? Tem algo estranho naquela terra. Por quê? Depois eu vou te mostrar. Tem algo muito estranho ali. Quer conhecer teu quarto? Claro, quero. Vamos lá. Beleza, vamos lá pra cima. A dizer que eu vou levar a ganda mala do Monark. Tá pesado, hein? Conheço o Monark há tanto tempo que eu sei que sempre quando ele vem viajar, ele traz uma mala gigante e a mala tem tipo duas cuecas e uma calça. É o que ele traz sempre. Então, você acha muita coisa agora? Não, realmente eu não trouxe muita roupa, não. Eu quero comprar coisa aqui pra ele emagrecer essa casa. Esse vai ser teu quarto, mano. Eu vou emagrecer nessa casa mesmo, subindo e descendo escada, mano. Cara, legal. Eu posso juntar essas camas aqui pra gente casar? Sim. Pra ficar bem melhor, mas tá esmago, mano. Ah, o moleque emagreceu muito. Olha eu ali. Tô pesando 320 quilos e o Monark tá pesando 60. 300. Os dois se levantaram, não aguenta mais. Velho, ser gordo é muito ruim, mano. Sei nem como que é. Tu não sabe mais, não, tu esqueceu. Ah, é, esqueci, fui gordo a minha vida inteira e só porque emagreci um pouquinho eu esqueci. Trouxe algum PC? Trouxe um minuto. Depois podemos jogar alguma coisa? Claro. É muito tempo que eu não jogo nada, mano. Eu vi, teu canal agora tá todo de vlogs, desafios, trollagem. Duda tá sofrendo comigo, mano. Vou te mostrar uma coisa, não sei se chegou a ver o vídeo. Um vídeo que eu fiz trollando Duda. Olha esse celular aqui, sim, mano. Caraca, velho. Nossa, esse é um S8 ainda. Esse é um S7, um S7 Edge. Por que que tu destruiu o negócio? Eu destruí o S7 e dei pra ele um S8. Ah, entendi. Aí... Oh, rolou um upgrade. Ah, entendi, entendi. É o jeito Monark de ser. Agora tu não quebra. Eu pensava que eu era doente. O Monark tá mais doente que eu, mano. Eu sempre fui muito doente. Sério?
Vou te mostrar aqui o resto por cima. Aqui tem uma espécie de estúdio. Olha! Trouxe um PC, um portátil, não foi? Sim, sim, notebook. Bota aqui, fica aí igual um crocodilo. O que é aquilo ali? Cara, que cuidado. Deixa eu ver. Cuidado, cuidado, Monark. Sério. Sério, mano, cuidado. Não tem nada aqui. Mano. Não. Peraí, velho! Peraí, mano. Só deu um puxãozinho. Ah, cara. Não tem nada, cara! Monark? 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 Foi violado. Cara, esse quarto andar vai ser todo teu. É o quarto, o estúdio, tem aqui um banheirinho também. Caso cheira pra fazer alguma coisa. Deixa eu dar uma olhada. Pô, massa aqui, meu. Isso aqui parece banheiro de navio, pô. Olha lá, tem até hidromassagem. Ah, sim, tem as duchas de hidromassagem. É, porque no navio tem esse banheirinho assim, pequenininho, com essa coisa e tal. Tá cansado, mano? Pô! Velho, que barba é essa, mano? Que barba? Não, não deixa a minha barba, não, cara. Minha barba, ela é... Sagrada, sagrada. Ela parece o Hércules, só que aparecendo o cabelo na barba. Não é o Sansão? Eu sou uma bicha. Sabe nada de mitologia. Eu não sei nada de mitologia grega, nem mitologia nenhuma. O Vê não sabe sobre mitologia, sabe por quê? Porque você é um mito. Falou o mais mito do YouTube, mano. Ganda nostalgia, mano. Tá contigo novamente, sim. Cara. Muito feliz. Que feliz de estar aqui. Eu tô feliz, velho. O moleque já chegou, tipo, caraca, chegou chegando. Eu tô fazendo um corte, cara. Você vai precisar me levar pra algum lugar. Caraca, pra teu cabelo tá muito grande, Monark. Sim. Olha, imagina se o Monark usasse tupete igual a mim, mano. É, acho que não dá, meu cabelo não fica. Vai prender, ó. O teu já dá, mano. Acho que não dá ainda. Do Ragnar. Sei, dos Vikings. Dos Vikings? Sim, sim. Tá parecido com Bjorn. Bjorn? Bjorn. Ih, cara, ele é mó gatinho. Bjorn de ferro. A barba tá muito grande, mano. Não. Deixa eu ir no banheiro um pouquinho, que eu acabei de chegar de viagem, eu tô meio apertado. Ah, beleza, vai, vai. Beleza, galera. Pessoal, o Monark foi no banheiro. Eu vou abrir a mala dele. Eu vou abrir que eu quero ver o que ele trouxe. Mano, vamos abrir. Vamos dar uma olhada nas cuecas do mano Monark, ver o que ele trouxe. Mano, meia ele trouxe muito, pelo menos ele sabe que em Portugal faz muito frio. Trouxe um headset, porque o Monark é gamer. Uma mochilinha da Amazon. Ok, grande mochila da Amazon. Tem aqui um... Nossa, o notebook dele é da Razer, mano. Bonito. Eu sou muito xerito, mas eu tô fazendo isso que eu faço com as coisas dos meus amigos, né? Um casaco. Primeira peça de roupa do Monark. Um casaco, galera. Uma calça. Que isso? Que é isso? Que é isso? Monark? Que é isso? Nada, cara. Eu acho que... Você que tá fazendo aqui, mano, é... Cara, eu tava abrindo tua mochila na minha roupa que tu trouxe, que eu falei, vou mostrar. Eu tô mostrando. Que mais? Tem mais alguma? Eu acho que é... Mano, trouxe sutiã, velho. Nada, é que... Sabe, não sei. É que, tipo... Eu vou guardar aqui, desse lado. Pode guardar, pode guardar. Eu falei que a gente pode mexer nas coisas dos nossos amigos, mas eu acho que não vale muito a pena a gente mexer nas coisas... Monark, Monark. Eu acho que não vale a pena, desculpa ter invadido tua privacidade. Não, tudo bem, cara. Eu sabia que tu só trazia o essencial pra aqui. Ai, mas... Ai, que não, mas eu não sabia. Eu tudo, na verdade, cara. É por isso. É pra você mesmo. Eu não acredito, mano. Eu não acredito. É que... Onde tu parou antes? Fez escala? Fiz. Fiz em Campinas. Fez em Campinas? Sim. Não, deve ser... Deve estar junto lá com as minhas roupas. Eu coloquei sem ver, não sei. Ah, lá, no, lá em lá Curitiba? Na minha... algo assim. É aceitável, ok. Sim, sim. Tu só pegou assim e jogou. Uh-huh. E só trouxe um casaco aqui, esse casaco que tá vestindo. É, sim. Olha, eu já fugi do foco, não vou te envergonhar mais. Eu já senti que o menino tá assim. Beleza, chega. Chega de jogar. Chega, chega de envergonhar. Vamos lá pra baixo, vamos ver o jardim. Não, cara, não tinha visto o PC ainda. Esse é o teu setup? Esse é o meu setup, mas eu não posso mostrar agora. Eu não sei se apareceu algum frame do meu setup. As suas placas de RAM são coloridas e elas ficam trocando de cor. As minhas RAM, né? Que massa, e acredito, tem muita RAM. Mano, tem uma parada que conecta as duas placas de vídeo que é muito foda, tem um dragãozão aqui. Para de dar spoiler, Monark. Ah. Pessoal, depois vocês vão ver esse setup como que tá. Eu acho que não apareceu nenhum frame, mas o pessoal vai ficar curioso. Eu acho, mano. Nós podemos ir também na casa dos youtubers. Ah! Sim, eu quero conhecer a galera. Quer conhecer a galera? Claro, eu tenho certeza que todo mundo te conhece. Ah? O vídeo? Uhum. É, afinal, é o Mano Monark, mano. Quem não conhece o Mano Monark? Mano Monark tá aqui em Portugal. Ele vai conhecer os youtubers da casa. Ansioso, peraí. Eu tenho certeza que eles também querem muito conhecer. Eu só vou soltar esse vídeo aqui depois que o Mano Monark conhecer o pessoal da casa. Porque eu não quero que eles saibam que tá aqui em Portugal. Ah, entendi. Seja bem-vindo, Mano Monark, a Portugal.
Caraca, tava com saudade. O moleque é fenomenal, mano. Tô muito empolgado, mano. Monark tá aqui. Cara, coisas muito novas vão chegar no canal. E eu tenho quase certeza que vai acontecer coisas no canal do Monark. Vamos ver. Pessoal, agora vamos botar pressão psicológica no Monark. 10 mil comentários. Monark, volta a gravar. 100 mil likes! 100 mil likes! 100 mil likes! 100 mil likes, galera. Grande nostalgia. Você, eu tenho certeza que sentiu uma nostalgia. Vou até colocar Epic Sax Guy de fundo. Nossa, eu e Duda demos um tratamento nele que nós somos muito cabeleireiro ou não. E olha como o menino ficou, mano. Mano, escreva nos comentários o que vocês acharam. Eu acho que ficou muito maneiro. Ficou maneiro. Cara, ficou muito maneiro. De costas mesmo, caraca, velho. Mano, ficou maneiro, mano. Ficou maneiro? Posso trocar de estilo? Exatamente. Vou trocar de estilo, então. Pessoal, escreva nos comentários o que vocês acham. Vamos, Monark. Eu tinha uma ideia, ó, eu preciso comprar roupa. Uhum. E aí o Venom me ajuda, porque você é um cara estiloso, você sabe comprar roupa, eu não sei. Quem tem uma coisa a ver com a outra? Aí você me ajuda e a gente mostra pra galera, pô. Sim, meu, né? Novo estilo. Monark Samurai, Viking, sei lá. Samurai! Monark falando, Monark vazando. Abraço! Fiquem bem!